Beleza, então a gente já viu isso aqui tudo nas três linguagens, no algoritmo. Então vou fazer um novo agora, um novo exercício para vocês. Tá? Deixa eu vir aqui embaixo aqui. Dá um Ctrl Enter e vou colar isso daqui aqui. Então aqui a gente vai fazer o seguinte. Então vou passar um exercício novo para vocês. Tá? Copiamos a estrutura, que vai ser o seguinte, pessoal. Vamos ver aqui. Aqui até deixa eu entrar no site aqui da Informaticom, aqui na disciplina que eu dou aula aqui na UBRA, que é, nós temos, eu tenho um exercício que eu passo para meus alunos, que é o seguinte: o custo ao consumidor de um carro novo é a soma do custo de fábrica com a percentagem do revendedor com o custo dos impostos aplicados ao custo de fábrica. Supondo que a percentagem do vendedor seja tantos por cento, imposto tantos por cento do custo de fábrica, faça um algoritmo que leia o valor de custo de fábrica e determine o preço final do automóvel. Então vamos pegar este exercício aqui, botão direito, copiar, vamos colocar ele aqui dentro e vamos resolver aqui isso aqui no algoritmo. Tá ok? Vamos ir aqui. Então vamos aqui para o nosso algoritmo tentar resolver então esse problema. Vamos dar o nome de algoritmo automóvel. Tá, beleza. Então, variáveis, pessoal. Quais serão as variáveis que eu vou criar? Tá? Então, eu vou criar as minhas variáveis. Então, veja que o custo ao construir um carro novo é a soma do custo de fábrica. Então, vou botar aqui custo de fábrica, certo? Deixa eu botar isso aqui um pouquinho mais para cá. É custo de fábrica. Deixa eu ver aqui. Impostos. Que mais? Que outra variável? Primeiro a gente tem que identificar todas as variáveis. Então, custo de fábrica. Ah, tem percentagem do revendedor. Então, antes ainda teria a percentagem do revendedor. Certo? E com os custos dos impostos. Então, aqui, ó, impostos aplicados ao custo de fábrica. Supondo que a percentagem do revendedor seja de 25% e que os impostos custam 45% do custo de fábrica, faça o algoritmo que leia o valor do custo de fábrica, então está aqui o valor do custo de fábrica, e determine o preço final. Ah, temos ainda o preço final, tá ok? De real, né? Então esse aqui vai ter que ser de real. Muito bem, então definimos aqui, pessoal, as minhas variáveis. Deixa eu jogar para cá isso aqui. Definimos então aqui as minhas variáveis: custo de fábrica, percentual do revendedor, impostos e preço final, tá? Do tipo de real. Então agora, indentação, né? Sempre pro lado, sempre depois do início, pro lado, tá ok? Então o que que eu tenho aqui? Deixa eu só ignorar esses itens aqui, tá? Ignorar. Muito bem, pessoal. Então aqui vejam que eu já estou atribuindo, ó, que a percentagem do revendedor é 25%, tá? E que os impostos custam 45% do custo de fábrica, tá certo? Então, primeira coisa que a gente deve saber é o seguinte, ó, faça o algoritmo que leia o valor do custo de fábrica, tá certo? Então, primeira coisa que eu devo colocar é o custo de fábrica. Por quê? Porque ele mesmo está dizendo aqui, ó, que leia o valor do custo de fábrica. Então, o custo de fábrica, vamos supor que vale sempre em minúsculo, claro, né? O custo de fábrica, vamos colocar aqui 40 mil reais. Pronto, coloquei então o valor de custo de fábrica. Aí, olha aqui, ó, que leia o valor do custo de fábrica e determine o preço final do automóvel. Então, eu vou ter que calcular em cima disso o preço final, tá ok? Então, o preço final que vai receber o valor final então do carro para o consumidor. Então, depois do custo de fábrica, então eu preciso mais alguns itens para mim depois poder calcular o preço final. Então, vejo bem aqui, eu estou dizendo, ó, custo ao consumidor é a soma do custo de fábrica com a percentagem do revendedor, tá certo? Então, aqui diz embaixo, ó, percentagem do revendedor seja 25%
seja 25%, no caso aqui, do custo de fábrica, tá? Deixa eu colocar bem claro aqui, no custo de fábrica, tá? Fábrica. Tá? Então, 25% do custo de fábrica. Ah, então agora a gente começa a poder calcular. Então, o percentual do revendedor. Como é que eu faço para mim calcular, então, pessoal, os 25% sobre esse valor aqui? Então, pessoal, agora a gente vai. Simplesmente a gente vai usar a famosa regrinha de 3, certo? Que vocês aprenderam lá no colegial. Então. Basta a gente então aplicar a regrinha de 3, tá certo? Ou seja, 40 mil é 100%. Quanto que dá 25%? Então, para quem não se lembra, então, 100% equivale a, por exemplo, 100% equivale a 40 mil, certo? 40 mil. Então, vamos pegar esse daqui. Botar aqui no formato de moeda, só para ficar mais bonitinho. 25% equivale a quanto? Certo? Quantos mil? Certo? Exatamente isso que está dizendo aqui, ó. 25% então, do custo de fábrica. Então, quanto que vai ser o percentual do revendedor? Vai ser, então, o quê? Vamos aplicar a regrinha de 3. Quanto que é a regrinha de 3, pessoal? Quanto que é? Pega esse valor aqui, multiplica por esse, divide por esse, certo? Então, 25 multiplicado por 40 mil dividido pelos 100. Isso aqui então é a minha regrinha de 3, tá certo? Então a gente vai ter que implementar essa mesma fórmula, tá, aqui dentro do nosso algoritmo, que é o quê? Veja qual que foi a fórmula. Foi o quê? O percentual. Opa, deixa eu. A fórmula foi o quê? Foi o D11, que no caso foi aqui o meu percentual, multiplicado pelo I10, que foi este valor aqui, dividido por 100, tá certo? Então, qual que é? É o meu, vamos ver aqui ainda, é o 25, ou seja, é os 25, tá? Multiplicado pelo custo de fábrica, tá? E o resultado disso dividido por 100. Pronto, esse aqui, então, é o percentual do revendedor. Pega o teu valor aqui, multiplica pelo custo de fábrica, divide por 100. Ok? E agora, sabendo disso, a parte dos impostos ficou fácil, porque é a mesma coisa. Então, impostos vai receber, né? Opa, recebe. Aqui eu esqueci, né? Eu troco a linguagem, faço o diabo nessa quadra aqui. Então, é 45 vezes o custo de fábrica. Aí o resultado disso dividido por 100. Claro, se você quer deixar bem claro para o teu usuário, então tu vem aqui e coloca entre parênteses, né? Apenas para deixar claro, né, que eu estou querendo pegar este, multiplicar por este e daí dividir por este, tá ok? Claro que dessa forma, seguindo a lei, né, a lei da matemática, ele vai dar certo também. Mas apenas por questão de informação, de clareza, então a gente pode fazer assim também, tá ok? Então, eu tendo o custo de fábrica, tendo o percentual do revendedor, certo? E tendo os impostos, já posso ter o meu preço final. O que que vai ser meu preço final? Então, aqui já é uma questão de lógica, tá, pessoal? Questão de lógica, lógica mesmo. Então, o preço final, o que que é? É o custo de fábrica, tá? Mais o percentual do revendedor e mais os impostos. Pronto, tenho aqui então o meu cálculo aqui perfeitamente. Deixa eu pegar esse aqui, deixa eu botar isso aqui mais aqui assim. Tá, beleza? Agora na próxima aula a gente vai dar continuidade, eu vou fazer o teste de mesa, fazer novos exercícios e melhorar isso aqui. Então, um abraço, tchau.